O Tricolor vai enfrentar o Vasco. Mais uma vez, a torcida vai lotar ali na Fonte Nova, a gente sabe disso. O Bahia vive uma excelente fase na Série A do Campeonato Brasileiro. Mais um compromisso na Fonte Nova. O Tricolor entra em campo novamente como mandante, busca manter os 100% de aproveitamento em casa. O adversário da vez é o Vasco, equipe que briga na parte de baixo da tabela. O Tricolor terminou a 11ª rodada na 3ª colocação. Eu acho que é possível fazer trocas, é possível jogar, alterar sistemas, mas quando você tem confiança naquele trabalho que você faz e você tem peças para encaixar, eu acho que é sempre importante você conseguir fazer com que o adversário se molde a você. Isso eu acho que a longo prazo mostra uma ideia de time que eu acho que é muito bacana. Você vê alguns times no mundo que jogam e os outros se adaptam a ele, né? Quando você tem que se adaptar muito ao adversário, eu acho que para isso a pré-temporada foi importante, para isso esses Campeonato Baiano, Copa da Fora foram muito importantes para dar hoje uma sustentação, uma linha de jogo para o time. Agora enfrenta um Vasco, que é dono da pior defesa do campeonato. Motivado pela boa fase, o Bahia tem tudo para conquistar mais 3 pontos e colar de vez na liderança da competição. O jogo virou para o Bahia, né? Isso é muito real nessa temporada. Antes a gente sabe que era um time que entrava na Série A para brigar para não cair. Hoje, certamente, os adversários analisam o Bahia como uma equipe qualificada que precisa ter muito cuidado ao enfrentar, principalmente jogando nos seus domínios, né? É isso aí, viu? Eu acho que a armadilha é baixar a guarda, achar que está tudo certo. Isso que pode atrapalhar o Bahia. Mas pelas palavras que o Rogério sempre coloca de muito equilíbrio, algumas imagens que a gente pega do Everton falando, do Caio, a gente nota que é uma equipe muito centrada, que vive um instante muito bom, né? Falar no Caio, que jogo que ele fez, Ele fez uma partida espetacular. A gente na equipe elegeu ele, que não foi também muito difícil escolher, né? Ele fez uma partida realmente primorosa. O Bahia consegue ser uma equipe que tem posse de bola na construção, ele tem posse de bola no campo do adversário, né? Às vezes, porque qualquer equipe que tem muita posse de bola, ela sente prazer em jogar. E às vezes deixa de ser um pouco contundente quando precisa ser mais objetiva para tentar uma finalização. É só dar um ajustezinho nisso, mas é uma equipe com muita qualidade técnica que erra pouco passe. Quando ele pega um bom gramado, e o grupo está descansado o suficiente, é muito difícil marcar o Bahia. E tem um certo repertório no banco de reservas, né? O Rogério joga no 4-4-2 com o losango e às vezes no segundo tempo ele mete dois extremos abertos, tira um homem do meio, vai para um 4-3-3, né? Ele ganha velocidade pelos lados, ele passa a ser uma equipe reativa, que funciona bem nas transições. O Bahia é bom nas bolas paradas. Precisa evoluir, claro que em tudo, mas às vezes o Bahia, quando perde a bola, o jogo contra o Cruzeiro foi um jogo que o Bahia teve o controle o tempo inteiro, mas com muita dificuldade de finalização. Depois da expulsão, os espaços apareceram mais, né? Porque o Cruzeiro era uma equipe que marcava bem e quando roubava a bola no meio campo, ele puxava sempre o contra-ataque muito rápido, né? Pegava a defesa correndo para trás, que é sempre muito ruim, mas a defesa conseguia controlar as jogadas, mas o risco estava sempre ali presente, né? Mas a equipe soube vivenciar isso. O Bahia joga também nessa situação, a equipe que se expõe e vem com 11 jogos, com a pontuação excelente, pega o Vasco. O Bahia é superior ao Vasco, vive um instante melhor que o Vasco, tem tudo a favor. O que é que o Vasco pensa? O Vasco está na pior fase possível, mete 4 no São Paulo, ele vem para Salvador mobilizado, ele vem para Salvador motivado, inflamado. O discurso interno é o discurso de superação, ele vai estudar muito o Bahia, ele vai tentar tornar o jogo o mais desconfortável possível, né? Mas o Bahia é o favorito nessa partida. Se tudo ocorrer dentro da normalidade, a chance do Bahia vencer o Vasco é muito maior do que a do Vasco vencer o Bahia. O Gil, sabe o que é legal? É o torcedor jogando com o time, né? A felicidade do torcedor, poder zoar o rival, entendeu? Todo jogo. Ontem foi domingo, né? Se tivesse pro São João.
Continuava cheia. 35 mil. É, né? Muita gente, pô. Então o torcedor não foi nem curtir São João, foi pra futebol. Olha, eu achei que ia dar umas 15, sabia? Então, assim, então o Bahia tá de parabéns, seria o torcedor, tô feliz da vida. É, amanhã vai ser a segunda vez que eu vou na Fonte Nova, depois que eu parei de jogar futebol e que eu saí do Bahia. A primeira foi na final do Nordestão, que o Bahia ganhou contra o Sport em 2016, né, professor? Se não me engano, foi 16. Acho que foi. Foi com o Guto Ferreira. Eu fui e estou indo amanhã. Fui convidado pelo Bahia, né? Amanhã eu estou lá no camarote lá para ver como é que é, né? Que legal. Então, já até, até que você me deram a moral, ver né? Ver se é pé quente. Me deram a moral, né? É. Eu sempre digo, tem que valorizar, né, quem faz a história do clube. Porque eu deixei lá um 0-0 lá, viu? Um 0-0 eu deixei lá, viu? Tá, daquele CT, né? Deixou. Um 0-0.